Olá, meus amores. Vamos começar nossa aula de matemática. Eu sei que vocês adoraram todos esses cálculos que foram feitos nessa atividade. Então, eu já trouxe para facilitar a nossa vida aqui, eu já trouxe o slide pronto, certo? Então, nós vamos fazer a correção da 106 até a 109, certo? Então, vamos lá. Dar início aqui à nossa correção. A cédula de R$ 100 é a cédula de maior valor no sistema monetário brasileiro, até a impressão desse livro. Volto a dizer que o livro, né, ele não está totalmente atualizado, porque nós agora temos a cédula de R$ 200. Mas, continuando, certo? Escreva como podemos compor R$ 100. Aqui na A, vai dar várias possibilidades. Eu trouxe uma, por exemplo. 8 de R$ 10 vai dar R$ 80. Mais 4 de R$ 5 vai dar 20. 80 com mais 20 dá 100. Cédulas de 50, 20 e 10. Vamos lá. Trouxe também aqui uma possibilidade. Duas cédulas de 50 vai dar R$ 100, certo? Três cédulas de 20 vai dar 60. Quatro cédulas de 40 vai dar. Aqui você pode, né, colocar assim: duas cédulas de 50 dá R$ 100. Se você pegar três cédulas de 20, que é 20, que dá 60, com mais 40, também vai dar R$ 100. Aqui, se você quiser tirar, quiser somar tudo, você pode também. Só que aí, se você quiser somar tudo, você vai ter que diminuir. Então, vamos diminuir aqui. Ou deixa eu só voltar aqui, para que vocês compreendam, né? Então, aqui, ó, você pode tirar essa daqui. Duas de 50 vai dar 100. 3 de 20 vai dar 60 e 4 de 10 vai dar 40, vai dar R$ 100, tá certo? Você pode utilizar só essas duas primeiras, ou você pode utilizar essa de 20 com a de 10. Então, vão haver várias possibilidades. Eu trouxe apenas alguns modelos. Com cédulas de 10, 5 e R$ 2. Então, aqui eu trouxe, por exemplo, 8 de 10 vai dar quanto? 80. Duas de 5 vai dar quanto? 10. 5 de 2 vai dar quanto? 10. Então, aqui, se eu somar tudo, 80 com mais 10, com mais 10, vai dar 100. Tia, mas eu não quero usar de 2. Posso? Pode. Pedi que você utilizasse todas, mas não necessariamente você precisa ter feito igual a minha aqui. Uma de 50 mais 2 de 20, 50 com mais 40 vai dar 90, com mais 10 de R$ 1 vai dar o quê? 50 com 40, 90 com mais R$ 10, R$ 100. Mesma pergunta, se eu não quiser usar as moedas, não necessariamente é obrigado, porém aqui eu utilizei tudo que foi pedido conforme indicado. Temos aqui uma outra opção. Cédulas de 20, de 10, moedas de R$ 1 e moedas de 25. Trouxe a seguinte opção que você não precisa ter escrito essa. 4 de 20 com mais 1 de 10, com mais 5 de R$ 1, com mais 20 de 25 centavos. Também vai fechar. Próxima. Compare seu resultado. Aí essa aqui vai ser pessoal, né? Provavelmente você não conseguiu comparar com ninguém. João tem 20 cédulas e Carlos apenas uma. Com base nessas informações, é possível saber quem possui a maior quantia de dinheiro? Não é possível, pois João pode ter 20 cédulas de R$ 2 e Carlos uma cédula de R$ 100, por exemplo. Então, 20 de R$ 2, né? Porque, como não foi especificado a quantia, o valor da cédula, não tem possibilidade de saber. Escreva com palavras as quantias a seguir. Nós vamos até a 109. Então, vamos lá.
R$ 20,05, 80 centavos. Tia, eu escrevi aqui, R$ 0,80. Tem algum problema? Não. R$ 102,50, R$ 500, R$ 1.310,70, R$ 2.020,02, R$ 1.010, R$ 1,95, 1 centavo. Indique três maneiras diferentes, né? Aqui nós estamos ainda continuando, né? A correção. De se obter o valor a seguir usando apenas as cédulas e as moedas indicadas. Nós estamos na quinta questão da página 107. Então, aqui não pode haver modificação. Utilizando apenas as cédulas e as moedas indicadas. É para a gente obter R$ 239,00. Então, aqui eu trouxe três maneiras. Tia Giovana, eu encontrei uma maneira que não é a que está especificada aí. Se deu 239, maravilha. Então, 9 moedas de R$ 1, 8 cédulas de 10 centavos, ou de 10 reais, perdão, e 3 de 50. 9 moedas de R$ 1, 3 cédulas de 10 reais e 4 cédulas de 50. Ou ainda 9 moedas de R$ 1, 13 cédulas de 10 reais e 2 cédulas de 50 centavos. Vamos continuar. Algumas alunas do quarto ano visitaram uma feira de livro, começamos a página 108. Lá elas fizeram algumas compras e usaram cédulas e moedas para pagá-las. Observe a tabela a seguir, calcule o troco que devem receber para cada compra. Eliane, R$ 132,50. Cédulas e moedas usadas para pagar. Então, ela usou duas cédulas de 50 e duas cédulas de 20. Qual o troco que ela vai receber? R$ 7,50. Por quê? R$ 140. E ela iria pagar R$ 132,50. Se eu diminuo R$ 140 menos R$ 132,50, dá R$ 7,50. Ana Flávia comprou o livro de R$ 67,20 e pagou com uma cédula de 50, uma cédula de 10, 60, com 4 cédulas de R$ 2, 68, com mais 4 moedas de 5, R$ 68,20. Recebeu um real de troco. Gabi comprou um livro de R$ 191,00, pagou com R$ 201,00. Quanto que ela recebeu? R$ 10,00. Sara, um livro de R$ 47,45. Ela deu 8 cédulas de 5, 8 vezes 5, 40, com mais 5 cédulas de R$ 2,00. Então, dá R$ 10,00. R$ 50,00 menos R$ 47,45. R$ 2,55. Questão 7 da página 109. Resolva os problemas a seguir, faça os cálculos e anote os resultados. Para facilitar para mim, eu coloquei apenas os resultados, mas é o que pede para você fazer os cálculos. Pedro comprou 3 lápis por 50 centavos cada. 2 canetas por R$ 2,00 cada e uma borracha por R$ 1,00. Então, quanto ele gastou? R$ 6,50, porque 3 vezes 5 dá R$ 1,50. Com mais 2 canetas de R$ 2,00 dá R$ 4,00, com mais uma borracha de R$ 1,00, R$ 6,50. Guilherme comprou 3 ingressos para ir ao cinema com seus amigos e pagou R$ 15,00 por ingresso. Então, se foram 3 ingressos para ir a R$ 15,00, já dá R$ 45,00. Ele comprou também 3 copos de água por R$ 2,00, que dá R$ 6,00. E um pacote de pipoca com R$ 5,00. 6 mais 5, 11. 11 com mais 45, 56. Quantas moedas de 50 centavos há em R$ 4,00? Então, em R$ 4,00 há 8 moedas.
Quantas moedas de 5 centavos há em 1 real? 20 moedas de 5 centavos em 1 real e em 50 centavos. 10 moedas em 50 centavos. A questão 8, ela é pessoal e a gente finaliza aqui a nossa correção. Agora nós vamos para o nosso livro, para a aula de hoje, que é a página 110. O que é poupar? Todos nós precisamos poupar, economizar. Esse é o lema da minha vida, né? Um dia vai dar certo. Então vamos lá. Poupar é economizar, aprender a guardar parte do que se ganha para realizar sonhos futuros ou até para ter uma reserva que possa ser usada em momentos difíceis ou inesperados. Então, quem foi pego nessa pandemia, né, e não tinha uma reserva, passou ou ainda passa por momentos complicados, porque acredito que ninguém tenha passado por essa pandemia ou esteja passando da mesma forma que entrou, né? Claro que alguns ficaram muito mais ricos, outros ficaram muito mais pobres, mas na maioria, continuando. Os cofrinhos que não podem ser abertos são uma boa opção, porque assim é possível manter o dinheiro guardado por mais tempo. Outra boa opção é guardar o dinheiro em caderneta de poupança nos bancos, pois dessa forma o dinheiro fica mais protegido, rende juros, ou seja, aumenta com o passar do tempo. Então, converse sobre isso com a sua família e comece a poupar. Meu sonho. Daí nós temos atividades na 110 e vão estar relacionadas a esse assunto, a 110, aqui na 111 também. Tudo aí vai estar relacionado com economia. Passando para 112, temos aqui. Geralmente, lojas e supermercados anunciam produtos em promoção. O que vem a ser a tal da promoção? A palavra que brilha aos olhos de muita gente. São produtos com preços mais baixos, mas você precisa ter certeza se o preço desse produto de fato está mais baixo ou se não é apenas uma enrolação. Então, para atrair os consumidores, entretanto, é preciso comparar o que a tia Giovana está dizendo. A mercadoria entre os estabelecimentos para verificar se o preço do produto está realmente sendo vendido por um valor menor. Continuando na 112, tem a seção mão na massa até a 113. Certo? Olha, tudo isso aqui vocês vão realizar. Agora aqui nós temos o barato pode sair caro para o meio ambiente ou para a saúde. Quando vamos comprar algum alimento, além do preço, deve-se verificar se vamos mesmo consumi-lo e o que trará de benefício para a nossa saúde. Verificar a data de validade de um alimento pode evitar que ele vá para a lata do lixo, né, e se transforme nisso aqui. Então, a nossa ficha de atividade hoje é a página 71 até a 73. Vamos lá. Carlos ganhou 4 moedas de 5 centavos, 8 moedas de 10 centavos e 3 moedas de 25. Então, quanto foi que Carlos ganhou? Ganhou 4 moedas de 5 centavos e vai dar 20 centavos. Ele ganhou 8 moedas de 10 centavos, que vai dar 80 centavos. E ganhou 3 moedas de 25 centavos, que vai dar 75 centavos. Se você somou tudo isso, você encontrou R$1,75. Aí, para representar essa quantidade através de desenhos, aí você desenha 4 moedas de 5, 8 moedas de 10 e 3 moedas de 25 centavos. Na opção B. Passando aqui para a nossa segunda questão. Carlos e Ana, têm juntos as seguintes moedas. Carlos tem o dobro de dinheiro de Ana. Circule as moedas que Carlos pode ter. Então, vamos lá. Primeiro, para você fazer isso aqui, você precisa descobrir quanto em dinheiro tem aqui.
Então vamos lá. Aqui nós temos uma moeda de 50 centavos mais 6 moedas, ó, de 10 centavos, 6 vezes 10 centavos, mais 2 moedas, ó, de 5 centavos. Então você precisa ter feito isso aqui para descobrir quanto que tem aqui. Quando eu vou somar tudo, eu descubro, ó, 50 centavos, porque era só uma, mais 6 vezes 10, 60 centavos, mais 2 vezes 5, 10 centavos. Somando 50 centavos com mais 60 centavos com mais 10 centavos, eu encontro 1,20. Já sei que eu tenho aqui R$1,20. Porém, o Carlos tem o dobro de dinheiro da Ana. Quando eu falo em dobro, eu estou falando em vezes 2. Carlos tem 2 vezes o dinheiro que Ana tem. Então, o que que você vai precisar fazer? Você vai pegar esse R$1,20 que tem e dividir por 3. 12 dividido por 3 dá 4. Porque 4 vezes 3 é 12. 12 menos 12, 0. Acrescenta um zero. Então, nós temos 40 centavos. Se eu dividir 1,20 por 3, dá 40 centavos. 40 centavos é o valor que a Ana tem, certo? Então, a Ana tem 40 centavos. Opa, perdão. 0,40. E o Carlos tem o dobro. O que que eu vou fazer para descobrir o valor que o Carlos tem? Eu vou pegar os 40 centavos que a Ana tem, vou multiplicar por 2, que vai dar, meu pincel está resolvendo falhar, 0,80. Se eu somar 80 centavos com 40 centavos, eu vou encontrar R$1,20. Um cálculo imenso para descobrir um valor tão simples. Então, se você tem dúvida, pausa o vídeo. É, o pincel não está muito bom não, mas vai dar certo. Questão 3. O que é melhor ganhar? 7 moedas de 25 centavos ou 4 moedas de 50? Eu colocaria que o melhor é ganhar os dois. Mas como nós não temos essa opção, vamos descobrir. 7 moedas de 25 centavos, eu vou ter R$1,75. 4 moedas de 50 centavos, eu vou ter R$2. Então, o que é melhor ganhar? 4 moedas de 50 centavos. Quarta e última questão. Vamos lá. Maria, limpando a sua bolsa, encontrou as seguintes cédulas. Cédula de 5, uma de 2, uma de 1 e uma de 1. Uma moeda de 50, uma moeda de 25, 3 moedas de 10 e 2 moedas de 5. Quanto Maria tinha na bolsa? Vamos lá. 5 com mais 2, R$5 com mais R$2, R$7. Com mais R$1, R$8. Com mais R$1, R$9. R$9 com mais 50, R$9,50. Com mais 25, R$9,75. Com mais 30 centavos, R$1,05. Com mais 10 centavos, R$10, perdão, e 15 centavos. Então aqui você deve ter circulado ou marcado essa opção, certo? 5 com mais 2, 7, 8, 9. 9,75, R$1, R$10 e 5, R$10 e 15. Pronto. Isso é o que você deve ter marcado. Hoje vocês irão realizar essa atividade aqui, ó, da página, a ficha de atividade. Página 73
página 74, certo? Então, vamos ver aqui o assunto da 73. Cálculos com real, revisão de conteúdos. Então, aqui você vai continuar trabalhando números decimais, vai continuar trabalhando o real, certo? E vai ainda estar estudando o que eu mostrei para vocês lá no livro, que é como poupar e economizar. Então, aqui a gente finaliza a nossa aula de matemática. Lembrando que qualquer dúvida que vocês tenham, entrem em contato comigo. Não deixem de fazer, né? Teve alguma dúvida? Pausa o vídeo, faz com calma, olha, calcula. Não deixa de fazer os cálculos, tá certo? Então, até a nossa próxima aula.